E in outro informe, na nos mesa de redação, há informação de uma situação fastidiosa tomando lugar na para algum habitante na Tanki Leendert. Se trata aqui de caso que ainda já chama City Inspector, ser limar e também outro departamento concerne para ajuda com auto na Sushedad que está acumulando diante na porta de gás. Para ser exato, net para trás do centro do bairro Tanki Leendert, na Tanki Leendert 182B. A situação já está onde que não no por soportar mais. Outro não de garagem que está ponendo ron de casa e estroba entrada de essa quina. Está trata aqui de terreno de governo para qual razão de habitante não ayame departamento não concerne caba, pero essa quina não há assim nada e nada não queda a tomar lugar. A situação está assim alarmante que o ser limar não pode chegar para pique sushi e está acostumado também com essa aqui que queda aglomerado. Se algo mais pior passa, nem ambulância ou brandware tampouco lo por drenta para dar assistência a qual está a situação aqui. Uno hobby preocupante para habitantes na região aqui. Te pide por favor a instância na encargada para tirar vista e dar uma mão na pessoa que está vivendo aqui banda, como que agora se a situação está saliendo fora de mão.